Hoje, dia 15/6, primeira travessia oficial e encadenada do trecho da Serra do Lopo, da parte da Transmantiqueira. A gente saiu lá da igrejinha do Guaraiúva, subiu para a serra, atravessou a serra passando por todos os cumes, todos os atrativos que tinha, e agora a gente já está no trechinho de descida final, chegando aqui no restaurante Tulha da Serra. Falta só um pouquinho até agora, 19,6 km, 1.405 de subida. Quanto com, tempo? Com 1.290 de descida. Em 9 horas de caminhada. Caminhadinha boa, puxada, que não, pra mim não deve nada pra um dia de Serra Fina, um dia de Marins Itaguaré e por aí vai. Caminhadinha puxada. Aqui só galera, né? Nós, os voluntários do GT Lopo Baú da Transmantiqueira. Ali tá o Marquinho, o Ricardo, que acabou de chegar, a Lorena, a Carla e ali atrás o Malco. E é isso aí. Só definindo onde vai ser o trecho oficial. E já chegando no finalzinho. Aí embaixo tá Extrema. E lá pro fundo, toda a serra que a gente desceu. Vamos descer que cansa. Foi boa a caminhada.